manipula, profetiza, entrega, faz tudo isso aí. Vê o Aladim no tapete de fogo e vê tudo, né? Vê a Xirra na caverna, Rimê, vê tudo lá e tal, espada para lá e para cá. Mas a vida é uma miséria, é uma derrota. Na igreja é uma negação, o testemunho é uma desgraça na rua. Isso é fogo de palha, isso é conversa fiada. O poder que Deus quer dar para nós não é para você sair espantando, assustando, escandalizando ninguém. O poder que Deus quer dar para a igreja é para mostrar quem é Jesus através de nossa vida. É para mostrar que Jesus é melhor e maior que Buda. É para mostrar que Jesus é melhor e maior que Astarote. É para mostrar que Jesus é melhor e maior que Dagon. É para mostrar que Jesus é melhor e maior que Íris e Elzire, que Tutacamon, que Pá de Cícero do Juazeiro, que Maria, que Pedro, que Paulo, que João, que o Papa, que o Padre, que a igreja, que a irmã de oração. Jesus Cristo é maior. Através desse poder é que a igreja vai demonstrar quem é Jesus. Para mim não diz nada. Você pode rodopiar com o banco, com a caixa de som na cabeça. Não quero saber de nada, porque o negócio só funciona lá fora. Aqui dentro todo mundo é crente, aqui dentro todo mundo é avivado, aqui dentro todo mundo é bonito, aqui dentro todo mundo é comportado, aqui dentro todo mundo dá glória, aqui dentro todo mundo sente. Eu quero ver lá fora, meu irmão. O negócio é lá fora. Vocês vão saber se tem avivamento aqui. Não é nos dias festivos, é depois. Diga para quem está do teu lado, dentro de você tem algo instalado, um gerador de força, uma bateria que é recarregada todo dia pelo Espírito Santo. Quando Paulo achou que a bateria estava descarregada, Deus disse: a mim o poder se aperfeiçoa na fraqueza, porque quando tu acha que está fraco, aí é que tu está forte. Pastor, como é que... Quem é da antiga aí que lembra daquelas bicicletas que tinha um farol com dinamite? Você lembra? Quem teve? Quem? Seu pai teve. Eu tive. Lá nos Estados Unidos da América, do Ceará. Lá teve... lá. E é o seguinte. Você pega ela e aperta assim, ó. Destrava o dinamite e ele... pam! Vai pro pneu. Aí você empurra a bicicleta, aí ele fica apagadinho. Aí você pula e na proporção que vai pedalando, ele vai clareando. Se você quer muita luz, pedala muito. Se você quer pouca luz, pedala pouco. Se você não quer luz, para de pedalar. Agora diz para quem está do teu lado: eu tenho uma palavra de Deus para você. Diga: eu quero dizer para você esta noite, você não é Robinho, mas vai ter que pedalar. Vai ter que pedalar esta noite, se quiser. Você quer a glória de Deus? Comece a pedalar. Pastor, como é que eu vou pedalar? Glória a Deus, aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Receberei poder. Deus tem vitória para você aí, onde Deus te colocou. Fiquem na cidade de Jerusalém até que do alto sejais revestidos de poder.